Pessoal, bora lá dar continuidade na viagem, né? Parei aqui no posto Contorno Grill, aqui nas margens da BR-376, Ponta Grossa. Parei aqui para ver a mensagem que chegou da empresa e também aproveitei para dar um passeio com o Jimmy, né? E tomar aquele café. E agora nós vamos acelerar, pessoal. Agora nós vamos acelerar, porque agora nós só vamos parar em São Mateus do Sul, lá no posto Amigão, onde a gente vai parar pro pernoite, né? Porque hoje não dá pra tocar até lá. Bora que bora. Nós vamos entrar aqui na... Pegue a rampa de atenção, acesso à BR-376 e depois pegue a BR-376. Nós vamos entrar ali em Palmeira, né? Sentido Palmeira. Hoje é dia 5 de setembro de 2024, 16 horas 10 minutos. Temperatura aqui em Ponta Grossa na casa dos 18 graus. Tarde de quinta-feira, pessoal. Por 8 quilômetros. Tarde de quinta-feira, fria, né? 18 graus. Choveu hoje durante o dia. Chuvinha boa aí. E agora vamos lá. Bora que bora. Certinho, né? Nós vamos fazer um pernoite lá no posto Amigão de São Mateus do Sul. Nós já vamos chegar lá já de noite, viu? Ontem à noite passei aqui, gente do céu, tava complicado aqui nesse trecho, viu? Bem complicado, congestão que tava feio. Polícia Rodoviária Estadual, rodoviária militar a 500 metros.
20 quilômetros de trecho em obras. Passando o primeiro viaduto, o segundo viaduto. 600 metros, pegue a saída em direção à Palmeira. Segundo viaduto, a gente vai sair antes dele. Pegue a saída em direção à Palmeira e depois pegue a Avenida Newton Slaveiro. Do Palmeira. Continue por 87 quilômetros. Bora que bora. Estamos na PR-151, pessoal. Sentido Palmeira. Direcionado indicado a Capinzal. Com pernoite de hoje programado ali para São Mateus.
passar aqui atrás do aeroporto de Ponta Grossa. Palmeira, União da Vitória, siga em frente. Aeroporto, saída aqui, ó. Para a esquerda. Ó, o quadriculado aqui do aeroporto. Alguma coisa aí, o cara tá dando sinal. O cara do caminhão tá dando sinal, tem alguma coisa na estrada aí. Tibagi Blitz da polícia. Só um que deu sinal. Teixeira Soares, acesso a 400 metros. Vamos pegar o 9-eixo ali, gente. Oh, meu Deus. Rodovia Prefeito João Batista, KM 344 PR 151. Ela é uma rodovia ruim de fazer ultrapassagem. Ela quase não tem. Ponto estratégico para fazer ultrapassagem. Até que dava, mas o negócio ali é 30 metros, eu não consigo fazer ultrapassagem com segurança. Porque o 30 metros vai acelerar. Thank you.
visto tá tendo Sigpare aí, viu? É. Tanto de caminhão vindo assim, de carro e caminhão vindo, um na bota do outro. Curva, achei que dava, mas não dá. Gente, nunca faça ultrapassagem em faixa contínua ou em lugar que a gente está indeciso, tá? Se você acha que não dá, não vai. Certo, meu povo? Vocês motoristas aí, olha, às vezes é faixa tracejada. Você fala, ah, dá, mas não dá. Então, nunca fica no achismo, né? Acho que dá, né? Nunca fica no achismo, certo? Ou dá ou não dá, certo, pessoal? Então é isso aí. Fiz uma ultrapassagem com segurança. Ah, pessoal, escapei de um lá aí, ó. Peguei outro aqui, ó. Ai, ai, ai. Peguei outro aqui, ó. Chega a mensagem aqui, pessoal. Parece que não vai mais lá pra Capinzal.
Ai, ai, vamos ver o que que é. Ai, ai. Não é mais para ir para Capinzal. E agora aqui, onde eu parei, não tem sinal de celular. Ai, meu Deus do céu. Manobrar aqui, tem que achar um lugar pra frente pra manobrar. Mas vamos lá. Manobrar e voltar, porque eu acho que Palmeira tá longe. Quilômetros.
Doutora, aquela carreta que eu ultrapassei, ela passou eu. Tá ali na frente agora. Ali em Palmeira, né? Nem dá para ir. Ruim de celular é isso que dá. Tem uma torre aqui, ó. Do lado esquerdo. Mas não tá tendo sinal de celular aqui pra mim. Tô vendo aqui, ó. Tá os dois ligados aqui na minha frente. O que eu tô gravando e o outro que eu tô usando, Dona Guga e Seu Pedro. Nenhum dos dois tem sinal. Consegui sinal só lá em Palmeira.
Atenção, lombada na via. Colônia Benfica. Atenção, lombada na via. Tem que colocar a placa antes da lombada, não em cima, né? Placa em cima da lombada, aí fica difícil. Às 16h53, um aviãozinho aqui, ó. Protótipo. Chegando também, Palmeiras, logo ali na frente.
agora deu sinal. Já chegou mais uma mensagem dele aqui. Farquilha. Acho que vai ter que voltar para Ponta Grossa. E deve ser aquele lá, ó. Deve ser aquele ali carregado de leite. Olha a trilha de leite que ele está deixando aqui, ó.
tem jeito aqui, eu tenho que sair desse jeito mesmo. Porque não tem saída. Cheguei aqui no posto Guapo, pessoal. Vamos parar aqui, vamos ver o que, que vai ser agora. Pessoal, bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção de todos e até o próximo vídeo.